Thank you for the happiest year of my life. Parabéns para mim. Cadê todo mundo? É um dia especial e você não disse nada, por isso eu vou te falar. É meu aniversário! Tadã! Não, não, não. Não pode ser. Eu me lembro muito bem. Foi ano passado, querida. Essa é a graça dos aniversários, né? São um evento anual. Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Sabe, quando eu te conheci, achei que você era uma vadia. O que te fez mudar? Ah, ainda acho que é uma vadia. Só passei a gostar disso em você. That my best friend. Às vezes, quando eu tô meio estressada com alguma coisa, eu saio e compro uma blusinha ou compro uma sainha e vejo a vida com outros olhos. Você não se dá conta de que é a mesma pessoa estressada com uma blusinha e uma sainha novas? É, aí eu compro sapatos. Ladies and gentlemen, Doja Cat. It's been a long time since you fell in love. You ain't coming out your shell. Thank you.